Olá pessoal, estou fazendo alguns testes aqui neste aplicativo web do Jogo da Velha, que é jogado usando smart contracts dentro da rede Bitcoin. Então aqui eu estou fazendo alguns testes de uma modificação que eu fiz no código. Aqui o código ele pega um jogo que já começou e nós continuamos o jogo a partir de um certo ponto onde ele já foi jogado. Então, na vez de cada jogador, seleciona o quadrado que se queira jogar e ele vai tentar executar aquele contrato. Se aquele quadrado tiver disponível, ele vai pegar aquele quadrado. Aí, o próximo jogador seleciona o quadrado e o contrato ele roda e verifica se é possível algum dos dois ganharem. Se não for, o jogo continua e aí ele vai atualizando o estado do contrato. Aqui nós podemos ver os TXIDs das transações onde vão sendo atualizados. Se nós quisermos ver, por exemplo, o último lance, a gente clica aqui em cima do contrato, ele vai abrir aqui o site da Watson Chain, mostrando a transação que foi executada na rede, aqui com o novo estado do contrato. Então, daqui o novo estado do contrato. E o jogo permanece em aberto até que um dos dois ganhe. Eu vou deixar aqui o próximo lance, a Alice ganhar. Então, executei aqui uma chamada para o Bob executar nessa posição aqui. Ele conseguiu, foi criado o TXID. De vez em quando tem algumas mensagens de erro que acontecem, mas a gente consegue enviar o contrato. Na verdade, é porque isso aqui é testnet. A testnet ela é bem limitada. Então, a gente de vez em quando recebe algumas mensagens, mas aí quando apareceu o TXID é porque a transação foi para a rede. Aqui nós podemos visualizar ela na rede. Então, a transação do Bob chegou aqui. Agora, nesse último lance, a Alice vai ganhar a partida. Vou escolher esse quadrado. O jogo demora um pouquinho e vai executar o contrato e vai dizer aqui, ó, a Alice ganhou o jogo. E essa última transação aqui vai ser uma transação que envia o valor total apostado para a carteira da Alice. Então, eu estou fazendo alguns ajustes aqui para melhorar a interface aqui com o jogo e depois eu passo para vocês mais detalhes sobre o código do jogo. Fiquem com Deus e até a próxima.